Because when I have the ball, I have the chance to score a goal. And when I have the ball, the opponent has the chance to score a goal. And that's why I want the ball as much as possible. I'm European champion, so I'm not one of the bottle. I think I'm a special one. Playing football, it's like an orchestra, but it's a silent song. I like heavy metal more. Como faço em todos os clubes onde tenho passado. Os jogadores do Benfica para o ano vão jogar o dobro que jogaram o ano passado. Só isso. E o dobro, se calhar, é pouco. Olá, pessoal. Bem-vindos a Scout Talks, entrevistas aos principais intervenientes do jogo. Saímos a jogar com qualquer convidado. Olá, Luís. Bem-vindo ao Scout Talks. É um gosto enorme ter aqui connosco, numa altura complicada, mas vamos fazer aquilo que temos vindo a fazer, falar com os principais intervenientes do jogo, sobre aquilo que nos apaixona, que é o jogo, jogar dentro das quatro linhas e o treino também. Mais uma vez, muito obrigado por estar connosco. Boa noite, o prazer é meu. Falar convosco e partilhar conhecimento e experiências vividas é sempre... Além de um prazer, é um dever de todos os profissionais do fenómeno, neste caso do futebol. Muito bem. Começamos então pela parte em que o Luís, depois de ter estado 7 anos a coordenar o futebol de formação do Futebol Clube do Porto e que esteve parado, decidiu regressar aos treinos e já disse que é uma área que o apaixona. O que é que o levou a tomar esta decisão depois de 7 anos como coordenador do futebol de formação? Sim, porque eu houve duas coisas que aconteceram nessa altura que eu não esperava. Primeiro, sair da coordenação da formação. Estava a ver na altura várias propostas para sair do país, para coordenar outras instituições a nível da formação. E, portanto, sair do mundo da formação, na altura, não estava nos meus projetos. E depois entrar no treino, muito menos. Tinha estado ausente 7 anos, como disse, embora estivesse a coordenar 22, 23 treinadores, distanciei-me no treino, embora quando o Francisco fala da ausência, ela nunca existiu a nível do conhecimento, antes pelo contrário, foi algo que esteve sempre muito presente e o dia-a-dia no Futebol Clube do Porto era muito intenso, viver com pessoas como o professor Vitor Frado, ou a Marisa Gomes, ou o professor Zé Guilherme, Lídio Val, e tantos outros, o João Brandão, o Severino, o Folha, o Capucho, o Paulinho Santos, tanta gente que o João Costa, que é agora adjunto do nosso selecionador nacional, tanta gente que estava na formação do Futebol Clube do Porto, e orientá-los, dirigi-los ou definirmos direções, foi fantástico, e poder discutir futebol todos os dias e treino todos os dias, portanto, essa ausência de que diz, de que fala, não é tanto assim. Agora, realmente, a orientação do treino e estar com 20 e tal jogadores de baixa liderança, sim, estive ausente muitos anos. E de forma repentina apareci, porque na altura o diretor-geral Antero Henrique convidou-me para eu voltar ao treino através da equipa B do Futebol Clube do Porto. E eu, no início, não olhei com muito bons olhos para isso, para a possibilidade de voltar, mas hoje, passados estes anos, e não são muitos os anos, são 3, depois Rio Ave 4, Chaves 5, Vitória 6, portanto foi só há 6 anos, mas agora estando no Shakhtar e estando a fazer Champions e Liga Europa e a lutar para ser campeão, e pelos clubes também passei desde aí,
posso dizer que foi uma boa opção que tive e voltaria a tomar a mesma opção. Sem dúvida, foi uma excelente opção que nos permite também apreciar a sua ideia de jogo e é isso que iremos também falar mais à frente. O Luís foi campeão com o Porto B na segunda liga. Nesta altura, acredita que o clube podia ter aproveitado melhor alguns dos jogadores que foram campeões na segunda divisão? Nós devemos sempre, quando falamos sobre determinados acontecimentos, devemos contextualizar no espaço e no tempo. E para nós fazermos esse exercício, teremos que olhar para o plantel que o Futebol Clube do Porto tinha na altura e para o plantel que a equipa B tinha na altura e as necessidades do Futebol Clube do Porto e as oportunidades para que isso acontecesse. As coisas são o que são. E acontece o que tem que acontecer e não e os jogadores uns seguiram o seu caminho e tiveram muito sucesso, outros perderam-se no caminho e não conseguiram atingir aqui os objetivos deles, mas ficaram a meio caminho, continuam na profissão e outros claramente não tiveram capacidade ou a vida não lhes sorriu, ou a oportunidade não lhes apareceu, ou não conseguiram lutar, ou alguma coisa sempre acontece e é justificativa daquilo que nos acontece na vida. Mas uma das coisas que eu acho é que quando nós temos valor e quando nós temos capacidade e uma vontade interior muito forte, sempre descobrimos um caminho para chegarmos a um êxito. Falar hoje que devia aproveitar mais ou menos... O contexto era o que era e aproveitou-se o que devia, que na altura se achou por bem aproveitar. Muito bem. O Luís também já falou várias vezes da falta de competitividade que existe no Campeonato Português. Acredita que a criação das equipas B ajudaram a atenuar um bocado o fosso que existia entre os grandes e os restantes? Ou seja, há jogadores que neste momento estão num contexto de equipas B que estão a ser melhor preparados para os desafios do futuro e mesmo que não atinjam o patamar desejado para as equipas principais, acabam por ter algumas oportunidades noutros clubes e assim, de certa forma, os próprios clubes que têm equipas B acabam por colocar os jogadores num contexto, digamos, das restantes equipas e de alguma forma atenuar este fosso. Ou acha que isto ainda não é o suficiente e que ainda há muito para caminhar neste sentido? Por muito caminho que se percorra, a diferença entre uma equipa B e uma equipa A é gigantesco. Só os grandes predestinados, aqueles que são grandes exceções, é que não necessitam da equipa B para aprimorar o seu talento e refinar o talento e ficarem mais preparados nas quatro dimensões do rendimento para chegar a uma equipa A. Porque uma equipa A é uma equipa que joga Champions. Falo pela minha realidade, pela realidade do Shakhtar. O Shakhtar joga Champions. Ok, não conseguiu puramente Champions e passou para a Liga Europa. Neste momento tem 9 jogos feitos nas competições europeias. 6 jogos Champions e 3 Liga Europa. Às vezes passa um pouco despercebido, mas o Shakhtar, quer na Champions, quer na Liga Europa, ainda não perdeu nenhum jogo fora. Isto quer dizer que é uma equipa, quando se faz 5 jogos, como nós já fizemos, 3 de Champions e 2 de Liga Europa fora, e não se perde nenhum desses jogos, quer dizer que é uma equipa de dimensão europeia. Portanto, é uma equipa com muita exigência em cima dela, é uma equipa que cada jogo que disputa é claramente para conquistar êxito nesses jogos. Portanto, para servir uma equipa desta dimensão, o jogador tem que chegar muito preparado. Não é a equipa B que os termina, mas é a equipa B que os ajuda a que, quando chegarem a esta exigência, eles não sintam desconforto na integração. Portanto, as equipas B vieram trazer isso. Vieram trazer uma maior competitividade aos jogadores, o confronto com os jogadores saindo do sub-19 e entrando na equipa B. Confronto com jogadores de mais idade, o confronto com ritmos mais altos de jogo, ter que adotar estratégias para ultrapassar muitas vezes a dimensão física ser ultrapassada
por a questão técnica, tática e psicológica, e para esbater essa diferença física, e isso é claramente o grande ganho das equipas B. Hoje chega-me, eu, a meio da época, devido às lesões que tive no meio campo, puxei um jogador, o Bondarenko, que estava na equipa B, puxei para a equipa A, é um jogador que já tem minutos acumulados e que estava na equipa B, e foi um jogador que se integrou bem, porque não veio do sub-19 para a equipa A, mas sim da equipa B para a equipa A. Portanto, é neste quadro e neste contexto que eu vejo que as equipas B são fundamentais. Agora, é preciso depois sempre finalizar o processo formativo de quem chega da B na equipa A, porque muitas estrelas, como são denominadas, na formação, já sentem alguma frustração na equipa B, quando entram numa equipa B, porque muitas vezes não conseguem fazer aquilo que faziam na formação, e quando chegam à equipa A, mais se acentua essa diferença e mais se acentua essa dificuldade de se afirmarem. Poder-me-ão dizer, João Félix afirmou-se, André Silva afirmou-se, Ruben Neves afirmou-se, sim, mas o universo das equipas B não são 10 jogadores, os universos da equipa B são dezenas e dezenas e dezenas de jogadores, e a maior parte deles necessita de algum tempo nas equipas A para terem ritmos de treino, já não digo de jogo, ritmos de treino fortes que o levem a ritmos de jogo fortes. Quando eu falo em ritmo, muitas vezes ritmos de jogo, muitas vezes as pessoas associam isso com correria para aqui, correria para ali, também é preciso correr no futebol, mas fundamentalmente a percepção, a resolução, a ação, esta trilogia, ser ela estimulada e cada vez ser menor o tempo de perceber, resolver e agir. E isso consegue só numa equipa A. Sem dúvida. Falou também da questão do futebol de formação, que está inerente ao processo das equipas B. Como treinador que esteve muito ligado aos escalões de formação, como é que olha para o trabalho desenvolvido na formação dos clubes portugueses? Acha que, de facto, estamos mesmo a formar jogadores universais e homens que possam jogar num patamar profissional? Ou estamos a formatar jogadores e a tirar-lhes a liberdade e algumas capacidades que eles deviam potenciar de forma natural? Há um conjunto de preconceitos que existem no futebol de formação e conceitos instalados, e o Francisco tocou agora num deles, que é formatar. As pessoas falam muito, o futebol formatado, os treinadores formatam os jogadores. Isso depende sempre da ideia de jogo do treinador. A minha ideia de jogo é claramente no último terço do campo, no momento ofensivo, liberdade total para a criação. Até lá, uma liberdade com ordem. Porque a liberdade de uns termina, também temos de ter em conta a liberdade dos outros. E claro, no futebol não se pode instalar o caos. O futebol tem que ser desenvolvido com ordem. Então, quando acho muita graça quando algumas pessoas querem criticar o futebol de formação e dizem os treinadores estão a formatar os jogadores. Já ouço isso para aí há 10 anos. O certo é Portugal continuar a formar grandes jogadores, continuar a debitar no mercado grandes jogadores, continua a ser jogadores muito apetecíveis na Europa para os grandes clubes europeus, continua a estar nesta lista nomes de jogadores portugueses. E esses jogadores portugueses são treinados por treinadores portugueses nas formações. Portanto, é hora das pessoas pensar melhor do que dizem e não andarem atrás de preconceitos existentes. Isso parece está a ganhar, tens que meter um defesa, estás a perder, tens que meter o avançado, há 3 substituições para fazer, tens que fazer as 3 substituições. Nada disso é verdade. Às vezes estamos a ganhar e não temos que meter um defesa, temos que refrescar o ataque. Às vezes estamos a perder e não temos que meter um avançado, temos que meter mais gente na zona de criação. E eu acho que cada cabeça tem de pensar por si, não tem que andar atrás daquilo que estão os conceitos instituídos no futebol que não levam lado nenhum. As pessoas debitam porque debitam, sem pensar. Acho que as pessoas têm de pensar o que dizem. Onde é que o jogador é formatado? Mas o jogador é formatado porque há essa corrente, e eu se calhar vou ser, de certeza vou ser muito criticado aquilo que estou a dizer, mas eu também não quero saber, porque eu penso pela minha cabeça, nunca pensei pela cabeça dos outros. Foi assim que construí o meu caminho, foi pela minha cabeça. O treinador tem o dever de orientar caminhos e tem o dever de explicar aos jogadores que há ordem
dentro de um jogo e que há liberdade dentro de um jogo. E tem que dizer qual é essa ordem, tem que dizer qual é essa liberdade. E quais são as zonas onde há mais liberdade, onde há menos liberdade, onde há mais ordem, onde há menos ordem. Ou querem que... Acham bem um... Ok, o jogo não deve ser formatado, ok. O central sai a driblar de trás porque é livre. O guarda-redes dá dois dribles em cima do ponta de lança adversário porque é livre. O lateral dá um passo interior com um mau posicionamento do colega porque é livre de fazer o passo interior. Não, há uma ordem. E essa ordem tem que ser determinada pelo treinador. E os jogadores têm de cumprir essa ordem. É só isso que eu penso no futebol de formação. Acho que os treinadores, grandes treinadores em Portugal, que muitas vezes não têm condições nenhumas de trabalho, muitas vezes é um quarto de campo para cada um, e conseguem fazer grandes, grandes, grandes trabalhos. Muito interessante. Voltando aqui ao Porto e também ao Shakhtar, o Luís chegou a assumir a equipa principal do Futebol Clube do Porto, na altura substituiu o Paulo Fonseca, e agora no Shakhtar, mas em circunstâncias diferentes, também substituiu o Paulo Fonseca. Nesta altura, olhando para o contexto, o Paulo Fonseca fez um excelente trabalho e deixou um grande legado no Shakhtar. Sente pressão no dia-a-dia pelo trabalho que o Paulo deixou? E quais é que são as ideias, as dinâmicas que tem vindo a implementar neste, ainda não fez um ano de trabalho que estão no Shakhtar, e que são diferentes daquilo que o Shakhtar fazia anteriormente? Os legados que nos deixam de vitória são sempre melhores legados do que equipas de insucesso. Portanto, pegar na equipa de sucesso é fantástico. São jogadores que estão habituados ao sucesso, administrações habituadas ao sucesso, massas associativas habituadas ao sucesso, e aí é o contexto ideal para nós desenvolvermos trabalho. Portanto, fantástico aquilo que o Paulo deixou no Shakhtar. Uma pessoa muito, muito boa. Valores humanos muito bons e grande profissional, a desenvolver um grande trabalho também na Roma. Uhum. Aquilo que é o projeto Shakhtar é um projeto assente em uma mescla de jogadores jovens para desenvolvermos num contexto de grande exigência e jogadores mais experientes, como um Tyson, um Junior Moraes, um Marlos, um Konoplyenka, um Piatov, um Stepanenko, e depois jogadores mais jovens, como o Solomon, o TT, o Marcos António, o Bondar, o Dodô, o Trubin, o Cipriano, o Sican, portanto, jogadores que são, alguns ainda, júniores, e com grandes expectativas de carreira, e nós também com grandes expectativas de desenvolvimento desses jogadores, e colocá-los num patamar de grande exigência, e também num patamar evolutivo na carreira deles. Este é o projeto Shakhtar. Os projetos são todos eles mais conseguidos e mais visíveis quando construídos em cima de vitórias. Felizmente, quando o campeonato arrancar, temos 13 pontos de avanço a faltar 9 jornadas, portanto em 27 pontos temos de gerir estes 13 pontos para chegar à vitória no campeonato. E estamos nos oitavos de final, ainda a meio de uma eliminatória complicadíssima contra o Wolfsburg, mas tal como o Wolfsburg quer chegar aos quartos de final, nós também o queremos. Portanto, é neste ponto que nós nos encontramos agora. Temos o projeto, para além de termos que ganhar, porque é obrigatório ganhar, porque a Champions, a ida à Champions vale 40 milhões, 30 e muitos milhões, portanto... temos que fazer tudo para lá estar na próxima época outra vez, e a par disso desenvolver os jogadores e pô-los prontos. Felizmente o Trubin é júnior ainda, guarda-redes, e já esteve na baliza. O Dodô está na equipa, o Marcos António está na equipa, o TT está na equipa, o Bondarte já fez também muitos jogos, o central, o Solomon também está a desenvolver também a sua época, agora ultimamente teve uma lesão grave que o afastou durante 3 meses. Mas os jogadores jovens também estão a aparecer e estão-se a afirmar. Portanto, o projeto flui, é um projeto complicado, de complexidade elevada por causa disto que lhe disse, desenvolvimento de jogadores mais jovens num contexto de grande exigência e com uma mescla de jogadores mais experientes. Todos nós muito satisfeitos com o que estamos a fazer e sentimos o apoio de toda a administração e da massa associativa e dos jogadores e do staff. Portanto,
felizes. Muito bem. Uma das dificuldades também têm tido, não sei se sente isso, é as questões logísticas, uma vez que o Shakhtar não está a jogar no seu estádio, está longe da sua cidade. Como é que vocês agilizam isso no dia-a-dia, em termos de treinos e jogos, e se sente que isso, de certa forma, acaba por condicionar o vosso trabalho? Em termos de logística, nós não sentimos nada, porque o departamento de logística é fantástico. É uma equipa que joga a 400 km, em casa a 400 km da cidade onde treina, e nunca falhou nada, nada. Não falha um milímetro, não falha nada. Nós podemos ir à procura do que quer que seja, não encontramos um erro por parte do departamento de logística. É só uma questão dos voos e do tempo dos voos. Neste momento, penso que devemos ter à volta de 70 voos feitos, 60 e tal voos feitos. Mas isso nós habituámos o avião a ser a nossa casa e neste momento sentimos confortáveis. Bem, a nível de comunicação no Shakhtar, os jogadores já vinham de uma ideia ofensiva, pelo Paulo Fonseca, ou seja, com a capacidade de construírem desde trás, mas isso nem sempre foi assim na sua carreira, quando assumiu o Porto B, o Rio Ave, o Chaves, o próprio Vitória. Sentiu que os jogadores eram receptivos a acolherem estas novas ideias? E se isto foi uma barreira para colocar em prática a sua ideia de jogo, a receptividade das ideias por parte dos atletas? Fizemos bem no Porto B, fomos muito elogiados pela imprensa. Fizemos bem no Rio Ave, fomos muito elogiados pela imprensa. Fizemos bem no Chaves, fomos muito elogiados. Fizemos bem no Vitória, embora houvesse uma corrente, senti uma corrente a dizer que não, que nós estávamos a fazer bem. Quinto lugar, Liga Europa, jogos, grandes jogos que tivemos durante a época, outros menos conseguidos, outros muito, uns horríveis e outros muito bons. Uma época algo intermitente aqui e ali, mas com um resultado final dentro daquilo que era o objetivo da época, mas com jogo no Dragão, jogo em casa mesmo, jogo com o Sporting em casa, jogo com o Braga em casa, grandes jogos mesmo que nós tivemos ao longo da época. E estamos a fazer bem no Shakhtar, portanto, fizemos bem Porto, fizemos bem Rio Ave, Chaves, Vitória, agora vem aqui. Sempre senti muita receptividade dos meus jogadores à proposta e sempre os senti a desenvolverem bem e muito satisfeitos com o treino, com a proposta de treino e jogo. Quem via os jogos também gostava, portanto, estou muito satisfeito com aquilo que temos feito. Muito bem. O Luís fala muitas vezes de uma proposta de jogo atrativo. O que é para si um jogo atrativo? Jogo atrativo é um jogo que provoque prazer em quem nos vê. E que me provoque prazer quando eu revejo os jogos. E que me provoque prazer, durante os jogos. Tenho jogos em que isso acontece e tenho outros que não acontece tanto. Mas isso é como o Francisco. Umas vezes as entrevistas correm melhor, outras vezes não. É como aquela pessoa que faz pão, umas vezes o pão sai melhor, outras vezes pior. É como aquele é o piloto de Fórmula 1, às vezes ganha as corridas, outras vezes fica em terceiro ou quarto. E nem sempre o primeiro-ministro toma as melhores medidas, outras vezes toma medidas que não são tão boas. O que eu quero dizer com isto é que nós, enquanto seres humanos, somos frágeis, temos a condição de fragilidade e de erro. E às vezes isso acontece-nos. Mas há sempre aquilo que eu quero. É sempre esse tal jogo agradável e atrativo. Um jogo em que seja integrador, em que toda a gente participe no momento ofensivo e no momento defensivo. E em que essa ordem existe em campo. Porque é muito bonito falar da criatividade e da liberdade a quem não tem que apresentar uma equipa para 60 mil verem no estádio e para milhões verem na televisão.
Agora, quando tiverem que sentar no banco e tiverem que pôr a equipa a jogar para 50 mil a ver e milhões a ver na televisão, se calhar já querem uma certa ordem dentro da equipa e deram-lhes a liberdade nas zonas certas para lhes dar liberdade. Sem dúvida. Uma questão que tem a ver com esta situação do jogo atrativo, o Luís já disse que as equipas, a sua proposta de jogo é uma proposta atrativa, construída desde trás, e que dê não, prazer. Eu quero construir, veja uma coisa, Francisco, eu quero construir desde trás porque é para atrair a equipa adversária, para lhe ganhar criar espaços, exatamente. Criar espaços para poder entrar por onde queremos. Depois quero que haja permanentemente um apoio à bola para o jogo ser um jogo fluido e não ter que arriscar tanto num passo mais longo onde normalmente há mais hipóteses de errar. E depois queremos chegar com a equipa junto à frente, porque chegando a equipa junto à frente temos mais soluções e mais linhas de passe e metemos mais gente no ataque. Onde temos mais gente no ataque temos mais hipóteses de chegar à finalização. E metendo mais gente no ataque temos também mais hipóteses de entrar e perfurar a última linha defensiva do adversário. É isso. E se chegarmos assim à frente juntos, mais fácil é de reagirmos à perda de bola e de conquistarmos outra vez. Queremos a bola para fazer golo, não queremos a bola só por ter, por a ter. Claro. É isso, e se isto é uma proposta de jogo atrativa, ok, então é. Se acharem que não é, pronto, não é, mas é isto que eu defendo. Não quero rotular a minha proposta de jogo, se é atrativa, se não é. Eu gosto, mas há pessoas que não gostam. Claro. E as coisas são atrativas ou não em função do gosto de cada um. Claro. E no final do dia, se alcançarem os vossos objetivos dessa forma... Objetivos, claro. Claro, é isso mesmo. E depois há o pragmatismo do futebol. E o pragmatismo é resultados. Exatamente. A minha questão também batia mesmo nesse ponto, que era a questão do pragmatismo e das equipas mais resultadistas. Porque o Luís, apesar de gostar deste estilo de jogo mais atrativo, acaba por dizer numas entrevistas que também gosta de ver equipas mais resultadistas, uma equipa que defenda bem. Como é que faz esta... Não, o que eu digo é que... O futebol também é bonito quando se defende, porque há quem tenha olhos só define o futebol com o futebol ofensivo, mas a arte de defender também é uma arte. A pintura não tem só uma forma de ser expressa, há várias correntes e há espaço para todos, e as pessoas têm que perceber que eu como é que eu vou dizer isto sem às vezes as pessoas dizem, a equipa é uma equipa muito defensiva, imagina, a equipa dos Chaves, por exemplo, não era, mas ok, imaginemos que a minha equipa em Chaves era uma equipa muito defensiva. Equipa dos Chaves era uma equipa muito defensiva, mas se a equipa não tiver capacidade para ter bola, se não tiver jogadores para ter bola, se a outra equipa tem mais capacidade para ter bola do que nós, o que é que querem que a nossa equipa faça? Que ataque sem bola? Como a equipa ataca. Então, resta-lhe uma coisa, resta-lhe ter a arte de saber defender. E a arte de saber defender também tem a sua beleza. E nós, treinadores, entendemos a beleza também de quem defende. E também apreciamos as equipas que sabem defender. E uma equipa que sabe defender é uma equipa que tem muito trabalho em cima do seu treinador. E muitas vezes há que entender os treinadores que não têm dentro das suas equipas jogadores que lhe permitam ter tanta bola e serem tão artistas no momento ofensivo e terem tanta criatividade no momento ofensivo. Isso há que respeitar. Porque quando as equipas, quando há pessoas que dizem que aquele treinador naquela equipa só defende, as pessoas primeiro têm que perceber que trabalho é que se desenvolve durante a semana, têm que perceber a qualidade dos seus jogadores e depois têm que se perceber aquilo que as outras equipas valem, tem que perceber aquilo que a nossa equipa vale. Porque ser analista de futebol e falar-se sobre futebol, tem que ter muito respeito, sabe, Francisco? E aquilo que eu noto muitas vezes é uma enorme falta de respeito pelos treinadores. Os treinadores têm que ser respeitados. Ok, podem dizer o que quiserem, têm que ser respeitados. Eu não digo que têm de ser, devem ser respeitados. Porque... é uma profissão muito difícil de desempenhar. É uma profissão muito exposta.
E volto ao início da resposta. A arte de defender é tão arte como a arte de atacar. Agora, é mais complicado atacar com bola. Há um objeto a mais, e esse objeto é a bola, que muitas vezes complica um bocado. Sim, mas defender também é preciso sabê-lo fazer. E há equipas que o fazem muito bem e que têm muito êxito a fazê-lo. Sem dúvida. E nós aqui na ProScout também respeitamos todas as ideias de jogo e analisamos todas, claro, de igual forma. Há espaço, claro, para, digamos que há espaço para tudo no futebol. Mas assistimos como na vida, Exatamente. Mas assistimos a esta dicotomia entre o futebol de posse e uma ideia mais defensiva. E parece que estamos a criar fundamentalismos em que só se pode jogar de uma forma. E o Luís acabou por responder: se vamos meter uma equipa a jogar de futebol de posse, não temos jogadores para isso, enquanto a equipa adversária tem. Acabamos por, claro, por testar a castigar a nossa própria equipa, digamos assim. Claro. Claro, é um ato inteligente analisar a nossa equipa, saber quais são os pontos fortes e os pontos menos fortes dela e potenciar um modelo de jogo que leve a uma melhor expressão da equipa e melhores resultados da equipa. Porque o resultadismo é o quê? Nós queremos ganhar, é isso que é o resultadismo? Ah, então também sou resultadista. Somos todos, não é? Quer ganhar. Toda a gente quer ganhar. Claro. Quer ganhar nem que seja mais dinheiro na sua profissão. Toda a gente quer ganhar. Mas todos são resultadistas, no fundo. Sem dúvida. Mudando de tema, ou melhor, ainda dentro desta proposta de jogo, digamos assim, o Luís fala de uma coisa que é dar prazer a quem assiste, ou seja, aos adeptos. Como é que o Luís e a equipa técnica estabelecem essa relação emocional com os adeptos? Por exemplo, em meios mais pequenos, como é o caso do Rio Ave, do Chaves, ou até mesmo no Vitória, onde existe um grande apoio por parte das pessoas da Terra ao Clube, pode ser mais fácil. Mas na Ucrânia, quando jogam longe do vosso estádio, como é que conseguem fazer esta relação emocional com os adeptos? Porque nós, há uma coisa que eu não admito na minha equipa técnica, é falta de respeito por quem quer que seja. Por árbitros, por adversários, por adeptos, nossos adeptos, adeptos dos adversários. Nós respeitamos quem está no fenómeno neste desporto, como é o futebol, tem que respeitar tudo e todos. E a melhor forma de nós respeitarmos o futebol é sermos sérios naquilo que fazemos. Fazemos isso todos os dias. Não é procuramos fazer. Nós fazemos todos os dias. Nós somos sérios todos os dias. Às vezes não nos corre bem os jogos. Às vezes não fazemos bons jogos. Mas somos sérios. Mesmo no momento da derrota, somos sérios. Dizemos que o adversário foi melhor quando for melhor. Somos melhores quando formos melhores. Estivemos mal estrategicamente. Quando estivemos mal estrategicamente, assumimos o erro. E essa é a melhor forma de nos empatizarmos com os adeptos. É o adepto perceber em nós, mesmo o nosso adepto, que nós não nos refugiamos em falsas apreciações. Sempre que o nosso adversário for melhor, e na minha cabeça, o adversário, na minha análise, for melhor, eu digo que o adversário, perdemos que o adversário foi melhor. Não foi porque este, o árbitro, tirou isto ou aquilo. Às vezes o árbitro também faz parte. E aí meto os dois. O adversário foi melhor e nós, uhum, e o árbitro, não estivemos ao nível do nosso adversário. E é por aí que nós conquistamos a empatia com os adeptos e, mais uma vez aqui, sentimos que o nosso trabalho é apreciado, a nossa forma de estar no futebol é apreciada e também porque estamos a ganhar, mas é por aí que nós temos de caminhar, claramente. O Shakhtar eliminou o Benfica nos 16avos da Liga Europa. Marcaram 5 golos e alguns deles acabaram por explorar algumas debilidades defensivas que o Benfica tinha vindo a evidenciar nos últimos jogos, quando jogaram convosco. Ou seja, é o tal espaço entre o central e o lateral esquerdo, ou seja, entre o Ferro e o Grimaldo, as bolas nas costas da defesa, nomeadamente nas costas do Grimaldo, e também aquele espaço em frente aos centrais, uma vez que não existe a ausência de uma referência nessa zona.
Foi isso que vocês identificaram quando analisaram o Benfica? E como é que trabalharam os dois jogos contra o Benfica de forma a conseguirem passar a eliminatória? Ainda bem que o Francisco fala disso. É que nós parece que passámos a eliminatória porque o Benfica tinha fragilidades e nós conquistámos as coisas, os espaços mais das fragilidades que o Benfica tinha. O Benfica fez um golo de penalti em que o nosso defesa foi ultrapassado num contra um e depois conquistou-lhe ali as costas. O Benfica fez-nos outro golo, um golo de canto, com uma falha de marcação nossa. O Benfica fez-nos um golo num passe do Matviyenko para o Piatov, e o Piatov a meter, meteu a bola nos pés, penso que foi do Pizzi, e o Pizzi fez golo. Quer dizer, o Benfica perdeu, o Benfica sofreu pelas falhas que cometeu e teve um mérito extremo de fazer os golos ao Shakhtar. O Shakhtar não falhou. Não, o Shakhtar falhou e o Benfica falhou. E o jogo é feito de erros. Mas não Claro. foi só o Benfica que cometeu erros, nós também cometemos. Até parece que nós ganhámos porque o Benfica cometeu erros. E os erros que nós cometemos? O Benfica também não fez golos? Também fez golos. Claro que há falhas no Benfica. E claro que há falhas da nossa parte. Como é que nós trabalhamos? Avaliamos o adversário através da análise de vídeo e mostramos aos jogadores quais são os espaços que nós privilegiamos no ataque e que nós lhes dizemos: epá, se pudermos entrar por aqui, vamos entrar por aqui. Se pudermos fechar o espaço entre o nosso lateral e o nosso central, que é para onde entra o médio interior do Benfica, ou o ala quando joga mais por dentro, entre o nosso lateral e o central, vamos fechá-lo com o nosso médio interior, mas isso é normal. Tentámos fechar o espaço, já tínhamos fechado o espaço, esse espaço, quando foi contra o City, também é o City que gosta muito de perfurar por aí, entre lateral e central, também já tínhamos feito. Tentámos fazer o mesmo com o Benfica e tentámos, na mesma, explorar aquilo que explorámos noutros jogos. Variações rápidas de corredor, entradas entre lateral e central, mas isso é o normal do futebol, não é contra o Benfica, é contra todas as equipas que nós disputamos. Nós, como eu lhe disse há pouco, nós empatámos em Zagreb, empatámos no City, ganhámos na Atalanta, fomos empatar ao Benfica e ganhámos em Wolfsburg. É porque temos qualidade ou é só porque os outros erram? Não, é porque tem É porque qualidade também temos naturalmente qualidade. e Então, são pronto. Então, superiores, claro. o que é que. Então, parece que foi o fim do mundo do Shakhtar eliminar o Benfica. Não, o Shakhtar eliminou o Benfica porque o Shakhtar vem da Champions, tem qualidade e já tinha, ainda não perdeu nenhum jogo fora na Europa e fez. E tem feito um percurso, ok, não é um percurso, um grande percurso porque foi eliminado a Champions, ficou em terceiro lugar porque a 20 minutos do fim, a Atalanta arrumou-nos e colocou-nos fora da Champions, mas é uma equipa com valor. Não é só, não ganhou a eliminatória porque o Benfica falhou. O Shakhtar também falhou, mas teve o mérito de falhar menos nos dois jogos. E foram superiores no cómputo geral, nas quatro partes. Acho que o Luís chegou a referir a isso na altura. O Benfica foi melhor na primeira parte da Luz. Exatamente, o Luís referiu que nas outras Nas três foi o quatro, Shakhtar. nas outras acho que fomos nós os melhores E passaram. Passaram bem. O Benfica tem as suas debilidades e nós temos as nossas debilidades e o City também tem as deles e todos, e o Liverpool também tem as deles, senão não era eliminado pelo Atlético de Madrid e agora podem contar a história que quiseram, mas foram eliminados. Exatamente. E é isto, e vamos, o futebol vai sendo de debilidade em debilidade, Sem dúvida. porque é Luís, servido nós. por humanos. Exatamente. Luís, nós tivemos aqui umas perguntas da parte de alguns seguidores, que gostariam de fazer. A primeira é, na altura quando treinou o Vitória, na época passada, o porquê da pouca utilização do Pep, do PP, do João Carlos Teixeira e do Dodoc, que neste momento está consigo no Shakhtar e tem vindo a fazer uma excelente temporada. O Dodô não jogou porque jogava o Sakho, que o Sakho fez uma época fantástica. E o Dodô trabalhava muito bem e foi um jogador de um nível muito alto. E só que apanhou um Sakho muito forte. O João Carlos Teixeira era um jogador que jogava na posição 10 e normalmente nas minhas equipas os jogadores da posição 10 são jogadores que têm até também a ordem. No momento defensivo e a ordem no, no, no,
alguma ordem até chegarmos ao último terço e o João tem essa ordem, mas na altura estávamos a jogar com o Mateus, estávamos a jogar, pensei, com o Mateus Oliveira, estávamos a jogar com teve a lesão na posição 6, que eu não me lembro agora. Eu não me lembro da minha equipa. E não era tão utilizado o PP e João Carlos, mas eram utilizados outros dois jogadores, que eu achei que os outros dois jogadores estavam melhor na altura para jogar. Só por isso não havia nada. Às vezes há também outro conceito que existe no futebol, é que o treinador não gosta deste jogador. O treinador é uma questão de gostar ou não gostar, isso não existe. O treinador gosta de todos aqueles que lhe dão rendimento. Eu nunca entrei em campo com 10 nem com 9 para não deixar de jogar este ou aquele jogador, entrei sempre com 11. Entrei e faço as minhas avaliações, agora nunca... Se fui eu que fui buscar o PP, se fui eu que fui buscar o João Carlos Teixeira, fui eu. Ele é que indiquei o PP e o João Carlos Teixeira. E ele é que indiquei o Dodô. Uhum. Ok. Fui eu que os levei para o Vitória. Não foi por indicação de mais ninguém. Portanto, eu acho que eles tinham qualidade. Mas quando indiquei eles, também indiquei outros jogadores. Só isso. E há uma coisa que o treinador tem. O treinador tem direito à escolha dos seus jogadores, do seu 11. Ok, aqui no Shakhtar, no Vitória, no Benfica, no Sporting, no Futebol Clube do Porto, em todo o lado, o treinador é pago para escolher e o jogador está habituado a ser escolhido. Agora, o jogador tem é que ter uma capacidade todos os dias. A única obrigação do jogador não é jogar, treinar. Exato, treinar para ser escolhido. Todos os dias, treinar para ser escolhido. Não estou a dizer que o PP e o João Carlos, excelentes, claro, profissionais, fantásticos profissionais, o Dodô, fantástico profissional. Estou a falar nesses porque foi os nomes que apresentou. A quem eu vejo qualidades fantásticas para o jogo. Só que, pá, estava a jogar, na altura jogava com o Josef. Jogava o Josef, um excelente pedaço de temporada que esse miúdo fez. E pronto, e era assim. E jogava com o Mateus também. E jogava, às vezes, antes da lesão do André, jogava com o André. E jogava com o Davison de um lado, com o Rochinha do outro, o Guedes no meio. Era a nossa equipa. Olha, foi a equipa que nos levou ao quinto lugar. Que ainda hoje lhes agradeço de grande temporada que eles fizeram ao serviço da Vitória. Muito bem. Outra questão também ainda a ver com o Vitória. O Tapsoba é um dos centrais de revelação desta temporada. E o ano passado, quando o Luís treinou o Vitória, ele estava na equipa B. O Vitória tinha o Osório também num grande momento de forma, à imagem daquilo que o Luís já disse do Sakho e do Dodô, mas acha que o Tapsoba o ano passado ainda não estava preparado para ter uma oportunidade na equipa principal? E se já conhecia o jogador, perspectivava-lhe este futuro, este rendimento que está a ter agora? O Tapsoba, o Edmond, trabalhava connosco ano passado e jogava algumas vezes na equipa B e trabalhava connosco. Jogava na equipa do Vitória, estava a jogar o Osório, que foi para o Zenit, e jogava o Pedro, que era o capitão da equipa, que fez uma época excelente. Uhum. E eu, o rendimento, e estava o Venâncio, que estava no banco, e estava o João Afonso também. Uhum. Este era o lote de centrais. E a época que estava a fazer o Osório e a época que estava a fazer o Pedro, fizeram uma dupla de centrais muito boa, não permitiu que eu olhasse para outros centrais, porque eles tiveram um rendimento muito alto. Muito bem. Outra questão tem a ver com a importância e o relevo do Mykola Matviyenko. Nós, curiosamente, esta semana lançámos uma análise dele no nosso site, a ProScout, para falar sobre a importância do Matviyenko na vossa ideia de jogo, dadas as suas características individuais. E se acredita que será um dos centrais mais promissores da atualidade
isso pode ter potencial para chegar a uma liga top 5, digamos assim. O Matviyenko já este ano, se não é segredo nenhum, já este ano, em dezembro, foi muito associado ao City. Uhum. E para além do City, houve mais clubes que estiveram muito interessados no Matviyenko. Portanto, é natural que ele siga um caminho, em determinado momento, um caminho diferente daquele que está a seguir agora connosco. Pá, mas isso é a vida do futebol. Nós não podemos fazer nada. Os jogadores têm essa capacidade, que é de evoluírem no tempo, evoluírem nas épocas e depois saltarem para outros clubes. E se ele foi associado agora ao City, é natural que ele siga o seu caminho. Mas é um jogador de grande, grande qualidade, isso sem dúvida nenhuma. É um jogador de grande qualidade. Muito bem. E foi aquilo que o Luís também referiu no início, que o objetivo do Shakhtar também era potenciar os seus jogadores, os mais jovens, e que eles possam depois evoluir. Claro. Exatamente. Sim, são jogadores de grande qualidade, ainda muito novos, e naturalmente estão associados a outros clubes e vão sendo associados, de certeza, a outros clubes. De certeza. Muito bem. Por falar também de outros jogadores jovens, tivemos um seguidor brasileiro a perguntar pelo desenvolvimento do... Desculpe só uma coisa, Francisco. O 6 que eu lhe queria dizer há bocado, que estava a jogar no Vitória, o Acaso. O Acaso, ok? Exatamente. Sim. Estávamos a jogar com o Acaso, o Matheus, e pronto. E jogávamos muitas vezes com o André, outras vezes com outro, contra o médio interior lá. Sim. E o Tozé também me jogava muitas vezes Exatamente. dentro. Também tinha confirmado aqui exatamente. E jogava com o Rochinha e o Davison, e jogava muitas vezes o Tozé por dentro. A minha pergunta era, a minha não, de um seguidor brasileiro que nós temos, ele perguntou sobre o desenvolvimento do médio centro, o Marcos António, que ele esteve no Atlético Paranaense, foi para o Estoril, teve ali um pouco perdido no Estoril, fez poucos jogos. Entretanto, o Shakhtar apostou nele e agora está a jogar com mais regularidade, está a aparecer. Também acredita que é um dos jogadores que pode, à semelhança do Matviyenko, que também pode vir a dar o salto para uma das principais ligas europeias? O Marcos António começou a época como um jogador da posição 6, mas que 6, nós jogamos com duplo pivô, porque o clube está vindo a jogar assim e eles sentem-se confortáveis assim. Eu também não quis dar desconforto à equipa, vamos variando, uns jogos com um pivô, outras vezes duplo pivô. E o Marcos António, na altura de início de época, estava a desenvolver ali o duplo pivô e um 8 mais ligado ao pivô, quando nós jogávamos só com um pivô. Tivemos uma conversa com o Marcos, e o Marcos, foi dito ao Marcos que ele tinha que ter mais abrangência de jogo e que tinha que pisar terrenos mais avançados, que era um jogador que, para compensar ali uma saída de um central ou a entrada de um segundo ponto, é um jogador de estatura muito baixa, e queria ter alguma dificuldade naquela zona, teríamos que o projetar para outras zonas do campo. Fizemos um trabalho com ele, o jogador aceitou o desafio e agora está no momento em que na Luz jogou na posição 10. Agora no Wolfsburgo jogou no duplo pivô, e tem vindo a crescer ao longo da época, de tal forma que neste momento é um jogador que está a ser muito cobiçado e é um jogador que teve uma franca progressão e que nós estamos muito satisfeitos com ele, e é um dos jogadores que conta muito no plantel e que está neste momento é decisivo para o plantel. Muito bem. A última pergunta dos nossos seguidores tem a ver com o que o Luís também já referiu, que digamos que todas as equipas têm fragilidades e que o sucesso das equipas mete-se na forma como vocês, neste caso, exploram as fragilidades do adversário e protegem as vossas fragilidades. E que
As equipas, o Luís também já referiu isto numa entrevista, que as equipas constroem-se nesta dinâmica de problemas, resolução, análise, reflexão, planeamento. Ou seja, o próprio trabalho do treinador é ser um solucionador de problemas. E a nossa pergunta deste nosso seguidor era, com o aumento da quantidade de equipas que defendem com uma linha de 5 defesas, quais são alguns dos movimentos e posicionamentos que vocês têm alterado ao longo do tempo para fazer face a estas equipas? Quando qualquer última linha tem de ser provocada através de profundidades curtas pelos homens que jogam em cima dessa linha. E aí há que ter um trabalho muito forte de ataque à última linha defensiva. Trabalho esse que nós fazemos com vários exercícios ao longo da semana, mas uma linha de 5 só é instabilizada através de profundidades nas suas costas e com o maior número de jogadores possíveis para fazer arrastamentos e para fazer aclaramentos de zona para entradas aí de mais homens nessa zona. Porque se tentarmos atacar uma última linha de 5 com uma ou duas unidades, não o vamos conseguir. As linhas neste momento estão muito confortáveis porque estamos a falar de uma linha de 5, mas quando lhe metemos uma linha de 4 à frente, essa linha de 5 muito estreita, e quando os jogadores andam à frente esta linha de 4, tão mais fácil é de controlar. Porque a linha de 4 controla a bola e os outros homens por trás fazem-lhes coberturas. Impossível. Então só há uma forma, é de colocar unidades em cima da última linha de 5 e com muita mobilidade e ter jogadores que mesmo com espaço muito curto entre a linha de 4 e a linha de 5 consigam entrar e jogar nesse entre linhas e servir os homens dessas diagonais curtas atrás da linha de 5. Não vejo outra hipótese. Tendo os jogadores a fixar por fora, portanto é preciso fixar por fora para nós depois por dentro conseguirmos os espaços. Se assim não for, se houver jogadores que não tenham esta paciência de perceber que isto tem de ser feito, são muito difíceis de ultrapassar. Cada vez há mais linhas dessas, cada vez mais apanhamos nisso. Então nós aqui na Liga Ucraniana estamos a apanhar muito, muito disso e contamos muito com o posicionamento dos nossos laterais, contamos muito com o posicionamento dos nossos alas a provocar a linha e o nosso ponta a provocar também a linha, o afundamento dessa linha, para lhe provocar desorganização e a partir daí sentirmos o momento de desorganização e depois aquilo que falávamos no início da nossa conversa, termos os homens criativos e aí dou liberdade total no último terço do campo para nós jogarmos em cima deles e com grande mobilidade, desde que não percamos o equilíbrio defensivo. Muito interessante. Agora, relativamente a outro tópico sobre a área de análise, o Shakhtar, pelas competições em que está envolvido, o campeonato ucraniano, pelas competições europeias, primeiro na Liga dos Campeões, agora na Liga Europa, ou seja, jogos de 3 em 3 dias, muito pouco tempo para recuperar. A área da análise dos jogos, dos adversários, do próprio treino, assume uma preponderância ainda maior, dada a falta de tempo entre os jogos? Isto é algo que o Luís valoriza muito? Sim, muito. Muito, e então na Champions e na Liga Europa toma proporções decisivas. E o tempo de trabalho é muito curto. Nós terminamos um jogo ao sábado e depois jogamos Champions à terça ou à quarta. Ou terminamos o jogo ao domingo e depois jogamos Liga Europa à quinta. Portanto, temos aqui segunda, terça e quarta. E ainda quinta, amanhã de quinta, mas normalmente aí já não carregamos com nada. O que nós fazemos é momento ofensivo, momento defensivo e bolas paradas. Dividimos por 3 vídeos. Abordamos logo no primeiro dia, no dia 1, ainda os jogadores em recuperação, abordamos logo o momento ofensivo do adversário, dia 2 o momento defensivo do adversário, dia 3 o momento, os esquemas táticos e resumo do momento ofensivo e defensivo. E depois ainda temos o envio individual para cada jogador, do jogador que lhe toca pela frente e das características desse jogador e dos espaços que o jogador adversário quer conquistar e pés dominantes, pés mais frágeis, posicionamentos de pés, pronto, tudo isso é fornecido aos jogadores. Toma proporções decisivas porque o treino
aquisitivo muitas vezes não conseguimos fazer com a densidade que nós queríamos. E através do vídeo e do relatório que nós chegamos onde queremos. Muito bem. Em relação a outra área, que é a área de scouting, o Shakhtar tem como chief scout o José Boto, que também já entrevistámos aqui no Scout Talks, e o José já falou da importância do clube ter uma filosofia transversal, ou seja, onde todos os elementos dos vários departamentos estão em sintonia. Sente que essa aproximação de ideias é benéfica para o clube e como é que vocês os dois trabalham essa ligação no que toca depois à contratação de jogadores? O departamento de scouting levanta os jogadores, detecta, e a partir daí, a partir do momento que detecta, o jogador entra no radar do clube e nós fazemos a nossa apreciação também sobre o jogador e emitimos a nossa... Está-me a ouvir, hein? Sim, sim, sim. Tá. E nós emitimos também a nossa apreciação sobre o jogador. É assim que funcionamos, com uma proximidade, quer física, quer em termos de opinião. Muito bem. Estamos a chegar ao fim desta nossa conversa. Duas últimas perguntas. Numa entrevista o Luís disse que já não era novo, tinha que andar cada vez mais rápido. Neste momento está no Shakhtar. Podem ser campeões esta temporada e esperemos que sim. Estão a fazer uma excelente temporada também nas competições europeias, apesar de na Liga dos Campeões não terem seguido em frente, mas na Liga Europa estão a fazer uma excelente campanha. Neste momento ainda acha que tem que andar rápido ou acha que pode acalmar o ritmo no não, Shakhtar? Não, não. Não, agora convém acalmar o ritmo. Era bom acalmar o ritmo. Excelente. E quais são as suas expectativas futuras? É isso que ele estava a dizer, acalmar o ritmo, fazer aqui excelente clube, excelente cidade, joga Champions, estabilidade financeira, não dá pouco falava isso aqui na nossa quarentena, mas dentro do nosso condomínio ia com o João Brandão e com o Severino fazer a nossa corrida com um afastamento social determinado e aconselhado, íamos a falar nisso. Chegámos e achámos que aqui era mais um degrau para nós continuarmos rápido a nossa ascensão para onde queríamos, mas agora temos consciência do clube em que estamos e que realmente é um clube de dimensão europeia bom e que já não estamos tão ávidos de chegar e sair. Vamos ver. Vamos tentar cumprir a próxima época que temos contrato. E vamos, tem havido uma outra sondagem, mas não, já tenho idade suficiente para perceber que sondagens valem zero. Zero. Sondagens não valem nada. Exatamente. Mas tendo as condições necessárias para darem continuidade ao vosso excelente trabalho, é de continuar, porque de facto aquilo que estão a fazer no Shakhtar é muito valorizado. Falo por nós, para o Scout, e gostamos muito de acompanhar o vosso trabalho. Uma questão que eu esqueci-me de perguntar há pouco, o Luís falou agora da questão da quarentena, da distância social. Como é que vocês têm feito a monitorização dos treinos, ou melhor, neste momento, a monitorização dos atletas com a ausência dos treinos nesta altura? Sim, eles estão a ser acompanhados diariamente pelo nutricionista, estão a ser diariamente acompanhados pelo treinador assistente que domina, que está na área da fisiologia, vão ser diariamente acompanhados pelo Departamento de Saúde. Quero que eles estejam bem tonificados e bem prontos para fazermos a terceira pré-época da época, e eles sabem que a terceira pré-época não vai ser dos mesmos moldes nem na mesma direção que foram as outras duas, mas já lhes disse que, assim como lhes assegurei que nós contra o Benfica, primeiro jogo oficial após 2 meses sem competição, que íamos estar bem e que íamos estar prontos, que íamos estar frescos, já lhes assegurei mesmo que iríamos estar bem, iríamos estar frescos e iríamos estar prontos para abordar o primeiro jogo oficial após a terceira pré-época. Muito bem. Luís, uma última pergunta, a título de curiosidade. O Luís ainda mantém o sonho de vir a ser selecionador?
E o porquê desta opção? Não, mas eu não disse que queria ser selecionador português, não disse Sim, isso. eu sei. Ok, Eu só Francisco? vi selecionador. Selecionador em qualquer parte do mundo, porque Claro. selecionador português está muito bem entregue, tem Sim. muita gente competente pronta para o lugar e acho que nunca vamos ter crise de treinador na seleção portuguesa, porque excelentes treinadores, felizmente, o mundo aprecia-os muito e Portugal tem muito para onde escolher. Sim. Gostaria porque nós poder escolher os melhores entre os melhores de um país, acho que é fantástico. E depois poder orientar jogadores em que os adeptos são todos os que pertencem àquele país, à unanimidade, acho que é uma coisa diferente daquilo que nós vivemos no dia a dia. Nós no dia a dia vivemos, a nossa equipa tem os adeptos e vamos jogar contra o adversário, tem outros adeptos. Ok, no, na seleção também, mas dentro do próprio país. Todos são da seleção, então há unanimidade. Eu aprecio essa unanimidade, essas energias positivas que normalmente existem à volta de uma seleção. É isso, é por isso é que eu gostava de escolher os melhores e sentir essa unanimidade. Mas não tenho isso como um objetivo. E não. Os meus objetivos principais no futebol, estão atingidos. Muito Agora os outros. Se não os atingir, é o mesmo que me aconteceu a tantos outros da minha vida que não foram atingidos e não me culpo por nada, nem culpo ninguém por nada. Nós na vida traçamos objetivos, uns conseguimos, outros não. Siga a vida. bem. É isso mesmo, sem dúvida, excelente visão. Luís, muito obrigado por esta aula de 1 hora. Nada. Esperemos que estejam todos bem aí na Ucrânia e que o campeonato possa retomar o mais rapidamente possível e que esta situação melhore para que o Shakhtar possa conquistar o título que tanto deseja e também dar continuidade à sua campanha europeia na Liga Europa. Obrigado. Obrigado, Francisco. Um abraço também, saúde para todos, muitas felicidades e que o vosso podcast tenha muito sucesso, não comigo, mas com todas as pessoas que vocês entrevistam e que a vossa empresa também tenha muito sucesso. Muito obrigado, Luís. Obrigado, eu. Obrigado por nos terem seguido em mais um episódio. Sigam o ProScout nas redes sociais, em Facebook, Twitter, Instagram, YouTube e principalmente no nosso site em www.proscout.pt. Até à próxima!